Copa São Paulo, Santo André 3, Santos 0. Olha, o placar não condiz muito aquilo que foi o jogo. Mas é claro, o Santo André soube aproveitar as chances e as falhas da defesa do Santos e fez os 3 a 0. Talvez uma derrota num momento que você pode perder, porque na próxima fase agora é só mata. Perdeu? Tá fora. Vamos aguardar aí para ver o que o nosso Santos vai aprontar agora contra o São Bernardo, já que ele ficou em segundo lugar no grupo e em primeiro lugar ficou o Santo André, que vai enfrentar o Bahia. Mas começou aquele jogo até que o Santos estava com o domínio da partida, tocando bem a bola, tentando esfriar o jogo, buscava jogar pelo empate que favorecia para ele. Mas o Santo André, meio com aquelas pontadas perigosas. Antes do primeiro gol, o Santo André já teve uma grande chance na partida. Mas aí veio a infelicidade do zagueiro Jair, que preocupa muito pela maneira da contusão. Essas contusões, do jeito que foi, preocupa muito. Vamos aguardar, tomara que não seja nada de grave e tomara que ele já esteja pronto para a próxima partida, que deve ser, não vi ainda, mas deve ser aí para sexta-feira por aí. Vamos ver. Mas aí saiu o Jair, entrou o Thiago Baleiro. E aí o Santo André, já numa falha do meio-campo do Santos, do número 5, o Rian, a bola enfiada pro atacante do Santo André. A zagueirada do Santos ficou olhando, e o menino entrou só e já chutou e fez o gol, 1 a 0 pro Santo André. E logo depois, o Santo André aproveitou uma outra falha do nosso zagueiro, desta vez o nosso Thiago Baleiro. Falhou e o menino não perdoou, mandou pro gol, 2 a 0. Mas antes ainda eu quero chamar a atenção, no final do primeiro tempo, uma bola do Kevson, um grande lateral, um bom lateral esse menino do Santos aí. Pela esquerda, ele passou pelo primeiro, pelo segundo, e o rapaz chegou no corpo dele e jogou ele no chão. Tá certo, não foi jogada violenta, nada. Mas é um lance que me chama a atenção, porque assim, e o menino do Santo André não levou cartão amarelo, nada. O juizão foi com jeito que ia dar cartão amarelo e não deu. E o mesmo lance no segundo tempo. O menino do Santo André invertido vinha para o meio-campo e o Patati fez a mesma jogada nele e levou o cartão amarelo. É isso que a gente não entende da arbitragem. Porque para um lado é de um jeito e para o outro já é de outra maneira. Não dá para você entender a arbitragem. Não quero dizer que a arbitragem influenciou no resultado. Não. Não. 2 a 0 Santo André. No final do primeiro tempo, menino do Santo André expulso. Expulso, fez falta no Patati, foi expulso, o Caio. Veio pro intervalo, veio pro segundo tempo, o Orlando Ribeiro mexeu no time. Mexeu, tirou o Fernandinho, colocou o Paulo César, tirou o Derek, colocou o Zabala, tirou o Matheus Nunes, entrou o Souza, tirou o Cadu, colocou o Bom Tempo e o Jair, que já tinha saído, entrado o Thiago Baleiro. Mas o Santos partiu para cima, procurou o jogo. Procurou o jogo, perdendo 2 a 0, procurou jogar, procurou ir para cima do Santo André. Mas a bola, como se diz, não é que a bola não entra, é que às vezes falta aquele centroavante, aquele 9 ali na frente, para ajeitar uma jogada, para dar uma raspada de cabeça, para acertar um chute. E foi isso, talvez, que faltou para o Santos, já que o Santos não teve o David na partida. Mas o que me chamou muito a atenção é porque o Zabala não entrou no lugar do Jair. Entrou o Thiago Baleiro. Os dois meninos que entraram no ataque, eu gostei muito do Paulo César, já desde o primeiro jogo, esse menino me chamou a atenção. E o Souza,
me chamou muita atenção. É jogador que parte para cima, jogador que quer quebrar a marcação, que quer driblar, que quer ir para cima. E por que que às vezes, dependendo do jeito da partida, esses meninos não entram para jogar? Tudo bem, é um time, já é um time que sabe com aquele que joga, mas me chamou muita atenção o Zabala, que é muito falado ali no Santos, e procura sair jogando, sair jogando, sair armando o time, que isso é muito interessante para um zagueiro também, quando ele procura sair jogando e armando o time. Mas se a gente for ver bem, ele é o reserva do reserva para ele entrar, porque na cabeça do Orlando Ribeiro é o Thiago Baleiro, que não foi bem na partida. Não foi bem na partida. E no final do jogo, um pênalti para o Santo André. Mesmo o Thiago Baleiro, né? Já a tampa do caldeirão já estava em cima, já para fechar. Então já estava encerrando o jogo. Mas, às vezes, a gente não entende com certas coisas. Mas quem somos nós? Somos só torcedor. Só estamos aqui para falar. Porque é ele que está treinando, é ele que sabe aquele que tem condições ou não. Mas, como se diz, você vê o jogador pela primeira vez. Você vê um jogador, você sabe o que vai ser ele e aquele que não vai ser. Por exemplo, tem uns ali no Santos que a gente sabe que não vai ser. Que não vai ser. Mas tem ali uns três, quatro ali que pode sim vingar lá no alto. Desses aí que jogou hoje. De repente pode ser. Por exemplo, o lateral esquerdo, o Keyson, os dois que eu falei, o Paulo César, o Souza, dois meninos de muita habilidade. Gostei muito, gostei muito. E o Zabala pela atenção assim dele procurar sair jogando, embora que o Santo André estava todo lá atrás, segurando o jogo. E o Ivonei, que procurou chutar, procurou ajudar o time, correu muito, mas foi a tarde do Santo André, numa infelicidade, uma noite do Santo André, numa infelicidade da defesa do Santos. Defesa do Santos hoje contribuiu pelos 3 a 0 do Santo André. Eu vendo a matéria aí agora, o rapaz. O profissional lá que pôs a matéria disse que os meninos do Santos não viu a cor da bola. Eu acho que ele viu um outro jogo, porque eu vi assim, não foi desse jeito que. Quando a gente não vê a cor da bola, é quando é um show de bola mesmo. Mas não, foi um 3 a 0, onde 2 a 0 construído no primeiro tempo, e veio no segundo tempo lá, aos 48, 40 e 9 lá saiu o terceiro gol do Santo André. Isso aí é normal. Isso aí a gente sabe. Para quem acompanha, para quem conhece o futebol, você sabe que isso aí pode acontecer. Você tá lá martelando, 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 e o time só defendendo, defendendo, defendendo. E mais vai chegar ali no finalzinho ali. Quantas vezes o time saiu lá e acabou fazendo mais um gol. A gente vê isso aí sempre no futebol. Mas não que o Santos não viu a cor da bola. Viu sim, pelo contrário. O Santos tocou muita bola, tentou muita jogada individual ali, principalmente no segundo tempo, com esses três meninos que eu citei ali pela esquerda ali, mas infelizmente, talvez faltou assim, como se diz, aquele centroavante para aquela casquinha na bola, aquele chute, aquele biquinho na bola para tentar uma sorte melhor dentro do campo. Mas vamos aguardar agora o próximo jogo, é com o São Bernardo, o Santo André vai pegar o Bahia, ficou em primeiro lugar. Vamos aguardar, porque, como se diz, se tinha que perder, já perdeu. Porque a próxima não pode perder, porque se perder tá fora. Aí complica. Vamos aguardar e esperar agora para ver o que vai acontecer. E sábado já vai ter o nosso peixão. Amanhã nós vamos falar um pouco do nosso Santos Grandão. Se inscreva no canal, deixa seu like, faça seus comentários, ative o sininho para receber as notificações. Eu sou o Raul Schott, ficam todos com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser.